Foi aprovado pela Comissão de Agricultura da Câmara o projeto que regulamenta a construção de barragens para irrigação, desde que essa irrigação seja voltada à produção de alimentos. A proposta prevê como de utilidade pública as obras de infraestrutura de irrigação e que sirvam para acessar a sede dos animais. Inclusive, olha só, as barragens ou represamentos de cursos d'água em área de preservação permanente. Tudo para garantir a segurança alimentar e hídrica do Brasil. O relator do projeto, o deputado Zé Silva, reforçou que o projeto será um divisor de águas para cumprir a missão de produzir mais de 40% de alimentos que o mundo precisa. A proposta segue agora para a Comissão de Meio Ambiente.